gol e porventura decisivo. Grupo 4, fase de qualificação em circunstâncias diferentes, acesso ao Campeonato do Mundo que se vai realizar na próxima época, no próximo ano, na Alemanha. Ora bem, Fabien Barthez, o que é certo é que muitos especulam agora em França sobre o momento em que Fabien Barthez regressar, e será já no final deste... de Barneta. O que é curioso de notar, que esta seleção suíça, aliás, todos os escalões de formação da seleção francês, que é, digamos que, a cartilha pela qual na seleção e na Federação Suíça os jogadores, dos mais jovens aos mais adultos, é de uma pontualidade extrema no meio-campo da seleção suíça. Vogel é verdadeiramente um autêntico relógio suíço. E digamos, aí está Malouda. Zidane. Ainda Zidane. Não, aliás, era mesmo Zidane. Agora, Viltor. Na última jornada em casa com a Bulgária, também bastaria um ponto, de novo. E perderia a França por 2-1. Claude Makélélé. Zinedine Zidane para a frente, Malouda. Zidane. Pouca participação. Está a jogar bem do Rasso. Zidane. Zidane. Galas. Bem jogado, Vieira, Viltor. Bola não segue, segue mesmo para Zidane e o corte de Senderos. Maior destreza na possibilidade da equipa se estender para as imediações da área da seleção. Zidane. A sua participação no jogo acaba por ser, nesta altura, uma unidade quase a menos. Pouco rendimento. Zidane. Automática para o Campeonato do Mundo. Isso recua. Viltor. Zidane. Dorasso. Aliás, Malouda. Agora Galas. Tong. Zidane. Viltor. Makélélé. Cenários à seleção suíça já hoje. O empate pode deixar a seleção suíça exposta. Galas, Zidane, Malouda, Galas, Zidane. Isso. Zidane. Vieira. Zidane. Artista suíça. De novo Makélélé. Bola no peito de Zidane. Muito bem o número 10 da seleção francesa. Zidane. Reveiller. Ainda Zidane. De novo. Reveiller. Zidane, Reveiller. É um jogador que já se percebeu, nesta altura não tem muito mais para dar do que aquilo que já deu. Zidane. Cissé. Zidane. Fase crítica do jogo, à qual os jogadores, mesmo normalmente, dão grande importância. O último quarto de hora do jogo. Agora Zidane. Era disto. Makélélé. Lançamento para a França. O que surpreende os jogadores suíços. Porventura ainda podiam conseguir extrair do jogo. Zidane. Agora Malouda.
Zidane tenta posicionar-se no ataque. Cissé. Vitor. Zidane. Remate Zidane e a defesa de Barbulha. Têm sido agora maiores e mais propícias até às oportunidades de gol.